temporada. É verdade, infelizmente este já é o último rally do campeonato, o ano passou a correr, mas foi um ano extraordinário. Nós para já vencemos 5 das 6 provas realizadas, revalidamos o título de 2016 com o projeto do DS3 para este ano. Acho que o balanço é extremamente positivo. Em relação ao... Para dizer, que balanço é que faz agora? Em relação ao rally de pico, eu gosto muito do rally e é um rally extremamente rápido, muito desafiante, fruto das muitas lombas e ressaltos que o rally tem. Portanto, vai ser um grande desafio para todos, a adicionar à possibilidade de haver chuva e bastante chuva e nevoar no dia de sábado. Portanto, quanto a isso, vamos fazer o nosso possível. Para fazer um excelente rally, as coisas estão bem preparadas, a equipa mais uma vez fez um excelente trabalho, o carro está bom, eu estou bem, o Nuno está bem. Vamos fazer o nosso melhor para tentar terminar uma época que foi muito boa com mais um excelente rally.